quantos quilos realmente o gradiente Model A1 pesa? Então, esse vídeo vai ser para tentar responder essa pergunta. O manual do gradiente Model A1 traz um dado errado aqui, né? Que é com relação ao peso. Então, eles apontam como o peso do gradiente Model A1 como 28,5 quilos, né? Isso aqui é uma informação errada, algum tipo de digitação errada que aconteceu no manual, tá? Pode ser que eles tenham trocado ali o 5 pelo 8, né? Então seria 25,8 quilos, né? Mas isso aqui teria que ser no manual, digamos, referente à segunda versão do gradiente A1. Na verdade, o gradiente Model 1 teve várias versões, tá? Porém, versões com diferença de peso foram duas só. Uma que usa transformador núcleo CC, né? E outro que usa transformador núcleo EI. Então, basicamente, duas versões mudaram o peso, né? Nesse momento, eu estou com essas duas versões. E a gente agora vai então tirar a dúvida, tá? Então, eu tenho esse gradiente Model A1 dos anos 70, tá? 1979. E tenho esse outro gradiente Model A1. 1982, tá? Então agora a gente vai fazer essa checagem de peso, tá? Então esse aqui tem o transformador com núcleo EI, né, de ferro, né, chapa de ferro EI, e esse aqui é o transformador núcleo CC, né, com a fabricação pela Audion, tá? Esse aqui é uma fabricação da Neodifer, né? Então, esse aqui é da geração que a Gradiente tinha uma parceria com a Neodifer, né? E esse aqui é da geração que a Gradiente tinha uma parceria com a Audion Transformadores, tá? Então, são épocas diferentes, né? Depois até veio mais uma parceria com a Douglas Transformadores, tá? Aí são aparelhos mais novos, né? Então, nessa época aqui de 82 a 79 as parcerias eram Audion, né, primeiro, e depois Neodifer, tá? Então eu vou fazer aqui a aferição do peso, tá? Eu tô com a balança aqui embaixo, ó. Então eu vou ter que suspender o amplificador e largar de novo pra gente poder ver o peso ali, tá? Então eu vou largar aqui a câmera. Vou suspender aqui, ó. Tá? Então, 22,6 quilos é o peso do gradiente A1 da primeira geração, tá? Com transformadores da Audion, tá? Tô colocando aqui 8 capacitores aqui em cima, tá? Para compensar a falta do cabo de força, a falta do display aqui, tá? Do acrílico, que ele tá sem. Para compensar também os capacitores que tem aqui dentro. Na fonte, né, são bem menores do que os originais. Então, estou colocando esse adicional aqui de peso, né, para dar uma compensada, né? Então, a gente viu aí o peso da primeira edição do A1, né? E agora a gente vai ver o peso da segunda edição do A1, tá? Eu vou mudar ele aqui de lugar. Então, eu abri espaço aqui para poder colocar o outro agora aqui na balança, tá? Então vamos ver quantos quilos pesa o A1 da segunda geração, da geração onde mudou o transformador. Tá, coloquei ali. Então, temos aí 25 quilos, só que eu não coloquei os capacitores ainda, tá? Então eu vou ter que agora levantar ele e baixar de novo, tá? Para a balança pesar novamente, tá? Então aí, ó, 25,9 quilos, tá? É o peso do gradiente Model A1, que tem aqueles transformadores maiores, né, com núcleo de ferro, tá? Então, por isso que eu acho que isso aqui foi um erro de digitação, tá? Esse manual aqui deve se referir à segunda edição, tá, do gradiente A1, onde o peso é 25,8 quilos e não 28,5, tá? Então, certamente isso aqui foi um erro de digitação
que aconteceu no, na edição desse manual, tá? Eu desconheço algum A1 que pese 28,5 quilos, tá? Se alguém conseguir medir, né, pesar um gradiente A1 com 28 quilos, né, e mostrar as diferenças, né, acaba as pessoas repetindo sempre o peso errado, né? Nenhum gradiente que eu conheci pesou 28 quilos, tá? Não tem motivo para pesar tanto assim, né? Então, a diferença, né, é os transformadores. Esses transformadores da Núcleo EI tem 5 quilos cada um deles, né? Não tá aberto aqui para não atrapalhar muito o vídeo, né? Mas cada trafo aqui da Neodifer tem 5 quilos, enquanto os trafos aqui da Audion tem, se eu não me engano, 3 quilos e alguma coisa, tá? 3 quilos e 700, se eu não me engano, é o peso desses transformadores aqui, tá? Então daí vem essa diferença de peso, tá? Então, notaram aí que o peso desse aqui, né, do segunda edição, ficou muito parecido com esse número aqui, né, que tá aqui, só que invertido, né? Então, em vez de 28,5, é 25,8, tá? A gente pesou aqui 25,9. Então, eu creio que é esse o mistério, tá, do erro do peso do gradiente Model A1, tá? Então, eu creio que é isso aí. Uma outra hora eu comento diferenças das gerações, né, do gradiente Model A1. Tiveram várias, né? Esse modelo aqui, que é o modelo dos anos 70, ele mudou bastante, né, com relação às placas, principalmente a placa de proteção, né? Ela mudou, teve várias mudanças com o tempo. Esse aqui praticamente iniciou e terminou da mesma forma, tá? Ele já estava, digamos que, consagrado, né? Então é isso aí sobre o peso real das duas gerações do gradiente Model A1. Um abraço.